foram muitos anos de trabalho, né, até viabilizar o projeto, até viabilizar questões, né, do cliente, etc. Então, uma profusão de conceitos, essa nossa unidade, né, essa nossa célula, ela vai também para os azulejos. Então, assim, a gente vai do micro, do azulejo, para o macro, da explosão no terreno. Essas passarelas, se a gente quis criar esses espaços como espaço... Não, óbvio que também é um jogo de aquelas reboladas que a gente dá no sentido de ganhar metro quadrado, dos computáveis, dos não computáveis, etc. Mas essas passarelas são espaços de vida, no final das contas. Então, é como se você tivesse a tua unidade, o teu apartamento, como uma unidade única, como uma casa. Então, você sobe no teu elevador, sai do teu elevador, sai para o externo, né? Porque essas passarelas são externas, bem... vento, chuva, etc. E chega na tua unidade. Então, esse foi um exercício que a gente trabalhou bastante. Você tem a impressão de que a tua história é única. Você está numa casa pendurada lá em cima.